Se você estiver com sua Bíblia, quiser e puder acompanhar, está em 1 Samuel, a passagem que eu vou ler, passagem bastante conhecida da palavra. 1 Samuel 17, eu quero ler dois versículos, o 45 e o 46. Davi, porém, disse ao filisteu: "Você vem contra mim com espada, com lança e com dardos, mas eu vou contra você em nome do Senhor dos Exércitos, o Deus dos Exércitos de Israel, a quem você desafiou. Hoje mesmo o Senhor o entregará nas minhas mãos. Eu o matarei e cortarei a sua cabeça." Eita Deus! "Hoje mesmo darei os cadáveres do exército filisteu às aves dos céus e aos animais selvagens, e toda a terra saberá que há Deus em Israel." Aleluia! Veja que no final tudo glorifica o nome do Senhor, né? A gente olha pro gigante. Tem hora que a gente se assusta com o gigante. Tem hora que o grito do gigante dá uma tremedeira na gente. Tem hora que... ai, meu Deus, parece que esse gigante nunca vai cair. Não é assim? Mas aí, o Senhor dá ousadia, o Senhor dá força. A gente enfrenta. A pedra bate. A gente mata. E no final, o nome do Senhor é glorificado. O nome do Senhor é glorificado. Olha o que Davi diz aqui: "Toda a terra saberá que há Deus em Israel." Sabe o que ele está dizendo aqui? É quando as pessoas souberem o que aconteceu, quando todo mundo entender que um pequenininho derrotou um gigantão, que já vinha ameaçando o exército de Deus vivo há muito tempo, quando o povo olhar e disser: "É impossível isso aí", vão dizer: "É possível agora. É possível, porque há um Deus em Israel." Eu já quero começar essa palavra dizendo a você: vão olhar para você, aleluia, e vão ficar impressionados com o que Deus vai fazer. Vão olhar para você e vão saber que há Deus na tua família. Há Deus na tua vida. Há Deus nessa história. A mão de Deus, aleluia, trabalhou por você. Aleluia, vão olhar para você e a tua história servirá de testemunho da grandeza de Deus. Eu não sei você, mas eu às vezes me sinto um Davi diante das batalhas da vida. Pequeno. Eu posso me sentir pequena como Davi, sim. Mas eu preciso também me sentir com a mesma capacidade que Davi teve de derrotar um gigante, porque ele tinha um Deus que lutava por ele. Deixa eu dizer a você que você tem um Deus que luta por você. E você não pode se assombrar com o que há de vir. Mesmo você sendo indefeso aos olhos humanos, tem alguém que os homens não vê. Tem alguém que os teus inimigos não veem, mas que está bem atento às tuas batalhas. E eu quero repetir isso aqui para você, que está bem atento às tuas batalhas. É Todo-Poderoso. Amado, amada. Deus manda dizer a você nessa manhã: escolha confiar. Porque você tem escolhas. Deus não nos priva das nossas escolhas. Se hoje você quiser escolher o caminho da mentira, o caminho do mal, você escolhe. Se hoje você dizer: "Deus, eu vou tirar a minha vida", você tira. Deus não vai impedir você de fazer isso. Deus, ele nos deu livre-arbítrio. O homem pode escolher. Você que escolhe. Você, homem, se você quiser trair sua mulher, se quiser ser infiel, quiser descumprir os votos matrimoniais que você fez lá no altar, você faz. Você escolhe destruir a sua família. Você, mulher, se escolher ser uma tora, uma goteira dentro da sua casa, você escolhe. Mas se você escolher também ser uma mulher sábia, Deus diz: é isso aí, minha filha, que eu quero para você. Escolhe, pois, o caminho do bem, da verdade. Nós escolhemos. Deus nos dá liberdade para isso. Eu posso escolher o caminho da direita ou o caminho da esquerda. Eu posso escolher o caminho do mal ou o caminho do bem. E nas batalhas da nossa vida, eu escolho.
Quando eu estou diante de uma dificuldade, eu escolho como eu vou me portar. Como você tem se portado diante das dificuldades? Você está olhando para o gigante como Davi, se sentindo pequenininho, dizendo: esse gigante vai me vencer. Vai! Ou você escolhe dizer assim: esse gigante vai cair. Vai! Eu quero que você diga nessa manhã: esse gigante vai cair. Esse gigante vai cair. Com a mesma ousadia de Davi. Com a mesma firmeza de Davi. Eu quero que você, com convicção, eu não estou falando só para você repetir como uma palavra de afirmação, para ser positivo, não. Mas eu quero que você fale com fé. Eu quero que você fale para o inferno ouvir. Eu quero que você fale aí, se possível, para quem estiver do seu lado aí ouvir. Se você puder, se estiver no seu trabalho, se você trabalha em hospital, toma cuidado aí. Enfim, com sabedoria. Mas se puder, dá um grito aí. Para os seus vizinhos ouvirem. Diga assim: esse gigante vai cair. Esse gigante vai cair. Vai cair em nome de Jesus. Amém, Val. Amém, Mama Lucy. Vai cair. Kelly, vai cair em nome de Jesus. Vai cair, William. Vai cair, Mãe Elizabeth. Amado, amada, Golias, o gigante, ele era imenso. Era impossível, humanamente falando, um homem ter aquela altura. Ele pesava mais do que dois homens grandes juntos. Isso, sem contar a armadura de Golias. Era um homem que, além de grande, forte e alto, ele já tinha vencido muitas batalhas. E agora, ele lança um desafio ao exército do Deus vivo. Ele agora está ali, todo se achando, a voz dele igual um trovão, rindo do exército de Israel, rindo do exército do rei Saul, desafiando aqueles homens para lutarem contra ele, convocando um guerreiro. E eu imagino ali agora o povo de Deus acuado, com medo. Até o rei Saul estava meio intimidado lá, assim, e agora? Isso não foi um dia, não. Essa situação aqui já passava um mês. Imagine, todo dia, aquele gigantão chegando lá e... ah, não tem homem aqui, não! Né? Porque os nossos problemas, eles chegam assim, diminuindo a gente. As dificuldades, elas chegam para botar medo na gente e a gente fica acuado. Epa! Tem homem aqui, não? Você não serve a Deus, não? Né? O teu Deus não é grande? Tu não diz que o teu Deus é grande? Cadê que ele não fez nada por tu ainda até hoje? Por que as coisas estão do mesmo jeito? Não é assim? Todo mundo acuado lá. E ele sapateando. Às vezes é a sensação que a gente tem. Os problemas lá, sapateando, sambando na nossa frente, né? Festejando. Eita, que festa! Aquele gigante achando que ia ser assim pro resto da vida. Aleluia. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu profetizo sobre a tua história que isso vai mudar. E vai mudar lá dentro, primeiramente, de você. Porque você vai começar a mudar o que está lá dentro. Aleluia. Deus vai te auxiliar nesse processo de mudança interior. A partir de hoje, você vai começar a enfrentar de maneira diferente. Porque tem muita gente que está lá escondida enquanto o gigante está sapateando na sua frente. Sabia disso? O gigante está lá lançando desafios, o gigante está lá humilhando, o gigante está lá questionando se tem homem ou mulher de Deus aí. Não é assim? Quando Davi chega lá no campo de batalha, ele fica agora preocupado. Ele diz assim: como é que pode esses homens todos que servem a Deus, paralisados, com medo? Tinha três irmãos ali mais velhos de Davi. Que humilhação! Eu imagino Davi chegando dizendo: minha gente, como é isso aí? Vocês estão deixando
esse incircunciso. Vocês estão permitindo que ele fique afrontando aí. Vocês que sabem que Deus é por vocês. Deixa eu falar a mesma coisa para você nessa manhã, minha irmã. Em nome de Jesus, como é que você está permitindo ficar acuada com medo desse gigante? Deus permitiu ele na tua existência. Deus permitiu ele na tua história, mas não foi para te vencer, não. Foi para ele ser vencido por você. Porque Deus te dá ferramentas espirituais. Deus te dá armas. Aleluia. Deus te dá poder. Deus te dá autoridade. Como é que você está permitindo que esse gigante aí fique te pondo medo? Como é que você está de cabeça baixa diante dessa situação? Em nome de Jesus, não fique paralisada. Não deixe esse gigante te humilhar. Aleluia, não deixe esse gigante te desafiar. Maior é o que está com você. Se ele tocar em você, ele está tocando no próprio Deus. Se ele mexer com você, ele está mexendo no próprio Deus. Aleluia, levanta tua cabeça nessa manhã. Enche o teu peito e diga assim: eu sei que eu tenho crido. Eu sei que meu Deus é poderoso. Aprenda com a fé de Davi no dia de hoje. Aleluia, aleluia. E aí Davi, ele chega, ele olha assim, eu imagino que ele fica nervoso. Nervoso no sentido de dizer: como é que permitiram isso tudo aqui? E aí ele diz uma palavra poderosa: que ninguém fique desanimado por causa desse filisteu. Sabe o que ele está querendo dizer aqui? Vocês não precisam ficar dessa forma. Aleluia. Não tem necessidade de vocês ficarem acuados, gente. Não tem. Vocês não confiam no Deus que vocês servem? Não fique desanimado por conta do que está acontecendo. Dá um sorriso aí. Dá um sorriso em nome de Jesus. Alegre-se teu coração, porque Deus providenciou essa palavra, foi para você nessa manhã de quarta-feira. Dá um sorriso e diz assim: eu sei o Deus que eu sirvo, e eu não vou ficar desanimado por causa desse filisteu. Eu não vou ficar desanimado por conta dessa situação. Veja, Davi, ele chegou e, gente, peraí, que ninguém fique desanimado por conta disso. Ele não conseguia aceitar essa situação. Como é que o exército de Jeová tá com medo de um homem por causa do tamanho dele? E aí você tá com medo do gigante por causa do tamanho dele? Você não sabe o Deus que você está servindo? Você precisa saber, conhecer mais do Deus que você serve. Talvez seja esse o motivo da tua ansiedade, do teu nervosismo diante das missões que ele te dá. Porque você não conhece o trabalhar de Deus. Você não tem dimensão do tamanho dele. É por isso que todo dia você precisa se aprofundar mais um pouquinho nessa palavra, ouvir mais sobre ela, deixar ela encucada na tua mente. Porque se não for assim, você vai ficar medroso, você vai ficar ansioso, você vai ficar frouxo diante das situações que ele permite que aconteça na tua vida. Aleluia, aleluia. Veja que coisa linda. Um homem que tinha convicção de que Deus era por ele. Você tem essa convicção? Veja, um homem, Davi, um jovem, que tinha certeza que Deus era por ele. Você precisa ter essa certeza, minha irmã. Deus é por você! Deus é por você! Se Deus é por nós, quem será contra nós? É assim que você tem que enfrentar as coisas da sua vida. Veja Davi chegando. Ele sabia quem era o Deus que ele servia. E aí ele fica: não, não pode. Esse filisteu não pode chegar assim achando que ele é o bambambam. Ele não pode chegar aqui insultando o povo de Deus, porque quando ele insulta o povo de Deus, ele está insultando o próprio Deus. Você lembra que você é a menina dos olhos de Deus, que ele diz isso na palavra? É isso aqui, ó. É protegido. Você tentar colocar o dedo no seu olho, você instantaneamente, instintivamente, melhor dizendo, porque isso é instinto, a gente não deixa. Proteção. Aí Deus diz: é igual o meu povo. Eu tenho um instinto de proteção sobre eles. Aleluia. Clarissa, eu te protejo.
É imediato. Irmã Maria, que tá me ouvindo aí, Deus tá dizendo, eu te protejo, é imediato. Você é a menina dos meus olhos. Risoneide, eu te protejo, Deus tá dizendo. Adriana, é rápido, é imediato, pá. Quem tocar em você tá tocando em Deus. Davi chegou sabendo disso. Por isso que tem gente que diz, acho que crente é ousado porque confia em Deus. Ele vai, ele enfrenta. Ele olha para Golias e vê que Golias estava ali insultando aquele povo. Mas não estava insultando aquele povo. Estava insultando o próprio Deus. Sabe que quando alguém chega para você, insulta você, está insultando o próprio Deus. Aí agora Davi chega e diz, não pode continuar desse jeito. Aí ele começa a conversar ali. Quando Eliabe fica sabendo, o irmão de Davi, que Davi está por ali, de conversa, querendo saber mais sobre o gigante, é revoltado porque o gigante está lá querendo dar as ordens. Aí Eliabe vai e critica Davi. Oxente, vai cuidar das tuas ovelhas, menino. O que é que tu veio fazer aqui? Aqui é lugar de guerreiro. Olha. Veja Eliabe, que não estava fazendo nada e nem queria deixar Davi fazer. Eliabe, frouxo, que não foi enfrentar o gigante e ficou nervoso porque Davi estava lá querendo enfrentar. Não se deixe abater pelas críticas. Não se deixe abater. Davi não se deixou abater aqui pelas críticas. Ele continuou lá, não, porque esse gigante aí precisa ser morto. Não pode ele continuar desafiando. Amado, quando você se levanta para fazer a diferença, quando você se levanta para enfrentar, pode ter certeza que você vai ser criticado. Mas não tenha dúvida disso. As críticas vão se levantar. Mas aí Deus diz assim para você, olha, pode deixar que eu te blindo. Pode deixar que eu cuido daqueles que estão criticando. Aguenta aí as críticas, vai em frente. Não se importe não. Deixa entrar num vidro e sair pelo outro. Também não fica preocupado com o que fulaninho tá falando sobre você. Com o que cicraninho tá falando sobre você. Ai, porque fulano falou de tu. Foi mesmo? Falou o quê? Falou isso? Falou mais o quê? Meu Deus, para de cutucar. Deixa isso pra lá. É uma ansiedade, é uma vontade de ficar sabendo titim por titim o que fulano falou, como ele falou, em que situação, se ele tava nervoso, se ele falou alto, se ele falou baixo, quanto tempo ele falou, quando foi que ele falou, quer saber de tudo. O ser humano tem essa mania de querer saber o que que estão falando sobre você, e vai lá escavar, que mexe, pergunta, aí quem conta também aumenta mais um pouquinho, coloca um açucarzinho na história, aí você fica aí nervoso. Ei, segue em frente. Não se perturbe com o que Eliabe está falando, porque se Davi fosse ficar preocupado com o que o irmão dele estava falando, ele tinha voltado para casa para cuidar das ovelhinhas dele. Mas Davi permaneceu firme e disse assim, eu quero nem saber o que aquele Eliabe está falando. Eu vou derrotar esse gigante porque eu tenho um Deus. Se você for ficar preocupado, você vai perder o seu tempo, você vai gastar suas energias. Amado, todo mundo fala. E você não fala das pessoas também? Eu mesmo falo. Eu não posso falar. É pecado. A gente ficar focando. Mas eu foco. A gente fala, irmão. A gente é humano. A gente é falho. Tem hora que a gente tá com a macaca mesmo. A gente fica falando de todo mundo. Isso é uma verdade. A gente tem que lutar contra isso. Isso é uma desgraça pra vida de qualquer pessoa. Mas tem dia que você tá atacado. E você fica falando das pessoas também. E depois você faz. Não, eu falei aquilo. Mas realmente não é não, não é não. Deus, me perdoa, Deus. Ó, desmancha o que você fez, vai lá e diz, ó, eu falei aquilo, mas não é não, aqui é coisa da minha cabeça, é a falsa pressão que eu tenho sobre ele, sobre ela. Tá, você também fala das pessoas, você também fofoca. E veja quantas vezes você não já falou coisas sem fundamento, né, assim? Aí você tá preocupado porque fulano, cicrando falou de você e você tá lá morrendo em cima de uma cama por conta disso. Deixou de enfrentar o gigante por conta de fulano, cicrando que falou uma coisa, que falou outra. Levanta essa cabeça, minha irmã. Não deixe as críticas guiarem você na jornada, tá? Que Deus possa blindar o teu coração aí, porque senão, Davi, você vai perder o foco. E as críticas vêm e tiram o nosso foco, tá? As críticas vêm e tiram o nosso foco. Não deixe, Davi não deixou. Ele ficou lá, focado. Eliabe, eu só fiz uma pergunta aqui, Eliabe.
Ele não se deixou abater pelas críticas. Aí quando Saul fica sabendo, diz: chama aí esse menino. Nós já vamos orar. Segura só mais um pouquinho para eu finalizar essa palavra. Aí Saul chega para Davi e diz: ó, Davi, você não pode lutar contra esse filisteu, você é só um menino, ele é um soldado. Desde que ele era jovem, que ele luta, ele luta, ele luta. Aleluia, aleluia. Aí Davi diz: não, olha, Saul, vê só. Teve uma vez que eu tava lá no campo, posso parecer um menino, mas eu tenho força, eu enfrento. Uma vez eu tava no campo cuidando das ovelhas e veio um urso e eu matei. Outra vez veio um leão, também matei. Aleluia. Você sabe o que é isso? É você se lembrar das coisas que Deus já fez por você. Quando você se deparar... Eu vou te dar aqui um conselho, tá? Foi o que Davi fez. Escuta isso aqui que eu vou falar, que isso aqui é muito importante para você enfrentar as coisas. Você precisa se lembrar do que você já fez. Sabe que tem épocas da minha vida que eu me deparo com coisas difíceis. Aí eu começo a olhar para trás, pro que Deus já fez, pros milagres que Deus operou. Aí eu começo a me lembrar: meu Deus, eu sou um milagre, eu era para estar morta. Porque um dia eu estava no hospital desenganada pelos médicos. E hoje eu tô aqui. Eu tô aqui na Rádio Novas de Paz, no ano de 2021, pregando a palavra de Deus, com saúde. Tenho duas filhas lindas, tenho um esposo abençoado. Eu tô aqui. Olha que milagre que Deus fez na minha vida. Meu Deus. E naquele dia que eu pensei que eu ia desistia, parar e a vida ia continuar do mesmo jeito, mas Deus me levantou, me ergueu. Eu começo a me lembrar das coisas que Deus já fez. Olha o que Deus já fez na tua vida. Quantos milagres Ele já operou? Quantos livramentos Ele já te deu? Davi, ele fez isso. Ele disse: olha, esse gigante aqui tá na minha frente, mas teve uma vez que eu olhei para um leão também e eu fiquei meio assim: ó, será que agora eu vou vencer? Mas eu venci. O urso chegou na minha frente e eu fiquei impressionado com o tamanho dele, mas eu venci. Amado, amada, veja, você já matou leões e ursos. Nos anos que se passaram aí da tua existência, quantas batalhas você não já venceu? Quantos obstáculos você não já transpôs? Não é esse que vai te derrubar, não. Você vai vencer de novo. E esse é o conselho que eu te dou. Quando você olhar para o gigante, não deixe ele te pôr medo. Comece a lembrar do que Deus já fez por você. Quando Davi olhou para Saul e Saul tentou convencê-lo de que ele não era capaz, ele se lembrou do que Deus já tinha feito por ele, das batalhas que ele já tinha vencido. Comece a olhar aí para a tua vida, o que Deus já fez por você. Tenta lembrar pelo menos uma coisa, aí eu sei que tem muitas, glória a Deus, por isso eu tenho um monte de coisa. Milagre, milagre, milagre que Deus fez em mim, no meu casamento, meu Deus. Eu estava lá no pecado, no charco de lama. Deus me resgatou, me tirou, me limpou, me deu novas vestes. Quantos milagres? Começa a lembrar aí do que Deus já fez. Veja, Deus já te tirou de uma depressão. Deus já te curou, quem sabe, te deu uma cura divina. O que mais que Ele fez? Vai lembrando, vai lembrando. Será que agora Ele vai deixar você morrer? Será que diante desse gigante, Ele vai permitir que o gigante te mate? Não vai. Eu te afirmo, em nome de Jesus, que esse gigante não vai te matar. Davi foi para Saul com essa convicção. Ei, Saul, não. Eu vou, porque eu já matei um leão, já matei um urso. Eu já venci esses predadores sozinhos, porque eu tenho um Deus. Jeová que me livrou das garras do leão, Jeová que me livrou das garras do urso, também me livrará das mãos desse filisteu. Eita, Deus. Oh, aleluia, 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 aleluia. Senhor, que já fez tanto por você, não vai deixar você morrer aí nessa batalha não, viu? Pode ficar tranquila. Ele vai te dar livramento. E aí, Davi vai se despede de Saul, aí Saul faz: tudo bem, vai lá. E que o Deus de Israel, Jeová, esteja com você, Davi. Aí Davi agora, já estou finalizando pra gente orar. Aí Davi agora olha pro gigante. Meu Deus, eu imagino quanta coisa que se passou na cabeça de Davi. Será que Davi teve medo por um momento? Não sei. Imagino que por um momento ele... Deus,
Não sei, eu não posso afirmar, não tá na Bíblia, mas eu como ser humano imagino que por um momento ou outro, sei que sou eu que tô falando, ele deve ter ficado assombrado com um grito mais alto que o gigante deu, né? O gigante ficava gritando lá, desafiando. Como eu fico diante de algumas situações da minha vida, tem hora que o coração vai lá na boca. O gigante alto, forte, armadura, feita de várias placas de cobre, sobrepostas uma por cima da outra. Meu Deus do céu! Saul olhando lá para Davi. Os irmãos de Davi lá só assistindo. Davi vai lá e pega o bastãozinho dele de pastor, a sacolinha dele e uma funda. A funda era tipo uma tirinha de couro, onde colocava uma pedrinha. Uma arma perfeita. Talvez você diz assim, oxe, por que Davi não pegou uma espada? Por que Davi não pegou, né? Uma arma lá da época, poderosa. Não. Davi usou as armas que Deus dá para ele, que ele tinha naquele momento. Deixa eu falar para você, nos combates da vida, nem sempre você vai ter as armas que você quer ter. Tem hora que a gente fica lá, eu queria lutar com essa arma, eu queria ter isso, eu queria fazer assim, eu queria saber fazer isso melhor, eu queria ter isso aqui, eu queria ir por aqui, eu quero. Aí Deus diz assim, olha, o que você tem, eu vou usar para o propósito que eu estabeleci para você. Ô Davi, a armadura de Saul não funciona para você. Ô Davi, a espada de Saul também não funciona para você. Ô Clarissa, tem um monte de coisa que você acha que você seria melhor desse jeito, mas não dá certo. Usa a funda que eu te dou. Aleluia. Deus está dizendo assim, usa as ferramentas que eu te dou. Você está querendo isso, aquilo, aquilo lá e aquilo outro. Mas Deus está dizendo que você tem, eu vou usar e o meu nome será glorificado e o gigante vai cair. O gigante vai cair. Com a funda, minha irmã. Com a funda. Com a funda. Aí o gigante olha e diz, você é um mané. Você é um menino. Aí ele até fala assim, olha, deixa eu achar aqui. 1 Samuel 17:41. Ele diz, será que eu sou um cão? Veja. Golias olha pra Davi com desprezo, querendo humilhar. Você não tá pensando que eu sou um cão, é? Pra ele vir comigo com pau. Sabe o que é isso? São os teus inimigos, aqueles grandões, os problemas que olham para você assim e você tá lá enfrentando com as armas que Deus te dá e você é subestimado, sabe? Olham para você e dizem assim, oxente, o que ela tá pensando que é? O que ele tá pensando que é? Aleluia, aleluia, aleluia. Aí você pode dizer assim, eu não estou pensando, eu estou convicto de que o meu Deus é muito maior do que qualquer gigante. Aleluia, aleluia. Quando disserem para você, o que ela está pensando que é? Você diga assim, eu não estou pensando não, eu sou filha do Deus vivo, eu sou filho do Deus vivo. Eu tenho um Deus que não me deixa perder a guerra. Aleluia. Aí agora ele olha para Golias. Mais 2 minutinhos para a gente terminar. E ele diz, Golias, ô gigantão, você vem contra mim com espada, com lanças e dardos, mas eu vou contra você em nome de Jeová dos exércitos, o Deus dos exércitos de Israel. Esse Deus que você desafiou aí, eu vou contra você em nome do Deus vivo. Aleluia, aleluia. Para Davi, ele estava convicto que aquele gigante não era nada comparado ao Deus de Israel. E aí Davi vai e lança a pedra. Pá! A pedra vai em cheio na testa do gigante e o gigante cai com o rosto no chão. Davi pega a espada de Golias ali e roque na cabeça de Golias. Aí agora os soldados, né? Ficam tudo eufóricos, o exército do Deus vivo. Meu Deus! Olha lá! Davi derrubou o gigante, cortou a cabeça dele. Vamos embora atrás do exército filisteu. Agora o exército do Deus vivo recupera sua coragem.
e mata o exército filisteu. Aleluia, aleluia, aleluia. Amado, amada do Senhor Jesus. Olha, o Instagram vai cair aqui. Eu vou recomeçar o Instagram. Tem 30 segundos só. Vai cair, eu vou voltar, tá bom? Só no Instagram, nas demais continua. Deixa eu só finalizar essa mensagem dizendo aqui pra você. Pode ser que muitas vezes o nosso problema, ele parece grande demais. E a gente fica alimentando a grandeza do nosso problema. Como esse gigante é enorme, como ele grita alto, como ele é assustador. Mas Deus está dizendo assim: olha para mim, minha filha. Olha para mim, meu filho. Aleluia, aleluia. Os teus problemas são pequenos comparados ao Deus que você serve. Louvado, engrandecido, exaltado seja o nome santo do Senhor Jesus. Se nós escolhemos servir a Deus, nós precisamos confiar nele. Então confia. Confia e descansa, amado. O poder do teu Deus é muito maior do que qualquer desafio que você tenha que enfrentar.